bom dia, arada aí, meu povo. Boa, né? Boa. Lá que tá lá atrás. A carguinha vai vendo. Estamos aqui na margem da Fernão Dias. Fernão Dias aqui é a paisagem do momento. Vou tomar um café aí, né? Vai vendo como é que ficou aí a carga do cimento. Carreguemos lá em Sete Lagoas. Tá ventando bastante por cá, hein? Ventando bastante, bastante. Gostou a carguinha, né? Show de bola. Isso aqui é uma outra lona, não é a mesma que nós usa lá naquela carga que vem do Paraná, não é outra. Só a carguinha baixa e os 3 quartos. Tá vendo? Carreguemos mais tudo lá no Sete Lagoas. Agora vamos lá no Butantã descarregar, né? Observe lá pra banda de lá, ó, o pessoal tão, não sei se é tipo, vai pro Aparecido Norte ou tem algum lugar aqui por perto que eles vai. Desde lá de traizão o povo tá andando na beira. Sempre a pessoa faz assim, Romeiro, né, Romeiro, vai pra, a gente vê muito lá pra banda Aparecido Norte, né. Ali pra trás tinha um punhado de gente na beira da estrada indo pra lá, ó. Aí no sentido aí que nós estamos indo para São Paulo, né? Não sei se tem algum outro lugar por cá que os Romeiros vai, né? Aí vendo pro lado de lá, ó. Observe lá na esquerda. Bastante gente com a bolsa nas costas. Estão com as bandeiras também ali. Será que vai indo para Aparecida? Tem bastante desde Carmo da Cachoeira lá atrás. O pessoal tá andando aí, vindo, tipo Romeiro, né? Se tiver indo lá pra São Paulo, é longe, daqui lá dá uns 350 km que nós tá aqui. E o tempão tá fechado. E a região aqui vai descobrir onde que é, né? Os Romeiros vêm, tem uns carros ficam esperando e tão andando. Pagar alguma promessa e enfim, né? Tá fechadão o tempo, olha como é que tá o tempo. Então nós carreguemos cimento lá no Sete Lagoas e vamos indo lá pra São Paulo, lá no Butantã, tá bom? Enquanto esses Romeiros na estrada, a pessoa andando na estrada tem que redobrar a atenção, né? Porque acontece muito de atropelar as pessoas, assim, tem que. Quando vocês veem pessoas assim, andando no sentido Romaria, coisa assim, é esperto, né? Estamos na Fernão Dias. Descobri, eu sei que eu passei ali Carmo da Cachoeira para trás. A partir dali que eu vi os Romeiros andando, seguindo aí pra banda de lá, sentindo São Paulo, né? Não sei se estão indo pra Aparecido Norte ou tem algum outro lugar aí que a turma costuma ir, né? Tem aqui também perto de... Na onde que eu vi um dia? Tem outro lugar que o pessoal vai ir por perto, aqui na Minas Gerais mesmo, eu até esqueci o lugar. Talvez pode ser que tá indo no outro lugar, não tá indo... Talvez não tá indo aí na... Aparecida, né? Ele tá indo em outro lugar, né? Tem vários lugares aí que o pessoal faz Romaria. O Romeiro vai assim para as igrejas aí, né? Não sei se é ali pra banda do Borda Mata. Não
sei, eu sei que um dia eu passei no lugar, tem um lugar também que o pessoal vai, né? E travou sem parar do lado de lá. Então vamos pra cá que tá destravado, ó, travou de lá. O sensor não colaborou, né? Parou ali. Vamos que vamos. Pelo jeito tem obra na frente. Fontanela tá em peso, os navios tudo carregado de chapa do lado aí. Ó, cada chapona grossa. Acho que é a Fontanela, a turma da Fontanela. O Giovanella, acho que é Giovanella. É acidente na pista, é acidente, hein? Pelo menos tá na plaquinha ali, né? Vamos ver aí pra frente. Então aqui nós tava na região de Carmo da Cachoeira e vou entrar pra região de Três Corações. É isso mesmo, atrás que fica pra trás o Carmo da Cachoeira. E aqui estão entrando pra Três Corações, tá bom? Beleza. E pelo jeito que a placa falou ali, tem um acidente aí na frente aí. Eu achei que era obra a princípio, mas tipo, eu vinha pra aqui. Já que estamos aqui, vamos, né? Vamos ver o que sucedeu aí pra frente. Deve ser coisa pequena, de cone colocar aí. Cheiro de cone desde lá de cima. Não sei se tá aí ou já. Vamos ver aí. Ah, não, já tiraram. Já estão tirando o negócio. Olha a arrebentada do guarda-rei ali. Ah, já tá. Não foi contra esse de agora, não. Deve ser algum caminhão aqui. Que deve ter dado B.O. Pra estar direto na curva, viu, guarda-rei quebrado? Quer dizer que é vestígios do acidente ali, né? Não tem acidente mais. Teve, ou antes, ou anteriormente, né? Estão fazendo só a limpeza no local ali. É. Estão fazendo a limpeza no local, tirando os restos de tudo que ficou ali. Então aqui é a região de Três Corações já. Caso aí passemos ali Carmo da Cachoeira, né? Passemos o limite ali de município de Três Corações. Vou pegar um trechinho aqui da Fernão Dias. Então nós o giro nosso dessa viagem desde o Paraná lá. Carreguemos no Paraná, descarreguemos em Brumado, Brumado, carreguemos em Brumado mesmo, mas não no lugar que nós carregava sempre. Carreguemos aquela areinha granel lá, pedra granel, né? Descarreguemos em Santana do Paraíso, de Santana do Paraíso fomos para Sete Lagoas. Carreguemos cimento lá no Nacional Cimento. E agora nós vamos indo pra Butantã, São Paulo. Daí nós vamos ver se nós vamos pra casa, vai visitar coisa. Então o giro já tá com uma semana, segunda, terça, hoje é quarta. Uma semana e dois dias o giro aí. Desde que eu saí do QTH de sossego. De vez em quando o pessoal pergunta, fala aí o giro teu, o que que deu, então, o que que deu assim de quantidade de dia, carga, essa coisinha toda. Então, de vez em quando a gente fala, né? Beleza? Estamos aqui na região de Três Corações. Aqui já pertence para Três Corações, né? A próxima já é Campanha. Passar aí o Fontanela. Esse é o Fontanela. O que estava parado lá era o Giovanella. Aquelas que estavam com chapa lá. É tudo nela.
Fontanella e Giovanella. Uma vecheira carregou cimento lá, nós carregamos também, ó. Mas dá uma mão de obra, os rapazes tem que tirar da grade. Dá uma mão de obra lascada, hein. Mas é, com essa subida de diesel aí, o pessoal agora tá... Tão querendo voltar vazio, né, e... De uma certa forma, não tão errado, né, se torna inviável. Tem que acabar pagando pra trabalhar, né. Venda do Chico. Passando aqui nas Arthur do Rei da Traíra. Aí deve ter bastante traíra, né? Restaurante ali, um... É, lanches, artesanatos em geral e coisa e tal. No Rei da Traíra. Quem passa aqui sabe o que ele tá falando, né? Então é isso aí. Tem uns dinossauros, bonito lugar ali. Tem tipo uns apartamentinhos pro cara ficar, tipo umas igrejinhas bem boladinho, bem arrumadinho, né? Tem umas partes aqui da Fernandes que tá bem trepidante, né? Tem umas partes que melhoram, mas tem bastante parte aí que... Aqui dos dois lados da Rede Atraíra aqui também, ó. Pra banda esquerda lá. Tem uns dinossauros enfeitando ali, né? Manancial de abastecimento em Ribeirão Serrinha. Tempão, velho, tá querendo chover, mas não chove. Lá do Paranazão, lá pro nossas bandas, tá chovendo. Liguei pra Cristal. É, falou que tá chovendo lá. Chovendinho, ó o trezão pra banda de lá. Por que que você fala tanto de trezão, dozão, 113, 113? Nós trabalhamos anos e anos com 113. Até com o barulho do 113 nos ouvidos, castanhado do 113. 113, é o outro lá, 103. Show de bola, 103 não deixa na estrada, a não ser que for grave a coisa, né? Qualquer coisinha você mesmo se virava. Agora esses caminhãozados com sensores aqui já não dá pra gente ir mexendo, né? Tem que apertar aqui, entrar em contato com a rapaziada aí, pra eles verem o que acontece, a gente já não dá conta, né? Vamos, Aurora, vamos. Passar outro cimenteiro aí, ó. A maioria. Ó, o navio tá pesado, hein? Tá pra contar as voadas da roda. Esse também, se eu não me engano, carregou lá. Pra cá tem muitos lugares de cimento aí, né? É louco só. Você chegou. Lugar do milho. Três corações, tem qualidade e preço baixo. O BH, 16 km, três corações. Quer dizer, o BH, né? Será que é verdade? Preço baixo não tem mais, né? Que a moçada na mesa, dona Tereza. Tá dizendo ali o cartaz ali, né? Chega na baixada, na subida segura. E na baixada empurra. Né? Delícia, ó, milho. Sul de Minas. Estamos aqui na banda do sul de Minas. Né? Tora aí o norte e sul de Minas. Nós já estamos até meio que falando meio que mineiro. Teve uma vez que fizeram um comentário aí. E, como é que é? Deram uma zoada comigo. Deram uma zoada comigo. Falou que eu fico tentando imitar os mineiros no jeito de falar. Falaram que. Como é que falaram mesmo? Não me lembro. Como é que é?
falaram num jeito meio áspero aí. Eu tava tentando imitar os mineiros. É que as coisas boas a gente tenta, o ser humano, o brasileiro, de uma certa forma, as coisas boas eles tentam meio que imitar, né? Mas não é, as coisas que a gente gosta do jeito que o pessoal falar. E a gente anda muito por cá, né? Querendo ou não, a gente anda muito por cá. Se a gente ficar mais pra Bahia, você aprende, você consegue, o diálogo diário de tudo, o diálogo aí, a conversa, né? Se você estiver conversando demais, aí vem a coisa de um treinamento, né? Tu não contou como gravar filme, novela, essas coisas. Eles não falam um monte de vez pra você pegar ali o ritmo, pra você prender, pra você falar. E a gente acaba, de tanto conversar, a gente acaba pegando assim, mais ou menos, não 100%, mais ou menos assim, um sotaque meio parecido, né? É a convivência, né, do dia a dia, você acaba. É, eu sou paranaense, lá do norte do Paraná. Tem gente, mesmo que eu sou mineiro, tem gente que já pensa que é pra outras bandas, né? A turma já tem uns que chama a gente até de gaúcho. E lá pro Bando Sul é muito raro quando vai. A gente vai também. Mas é. Eu não acho ruim, não. Eu gosto de. A gente faz alguma brincadeira, né? Mas a brincadeira é sadia. Eu tava falando pra vocês, teve um que falou que essa maneira ridícula tua de querer falar igual mineiro, com o sotaque de mineiro. Só que a gente leva na esportiva, né? A gente leva na esportiva, a gente não liga, não. Claro que se der uma arrepiada meio brava, a gente tem que responder, né? Responder de uma maneira assim, meio educada, né? Pessoa vê também, né? Que a gente também, né? A gente tem que se dar bem com todo mundo, mas não ficar quieto demais também, você tem que se defender, né? Quando a coisa for meio áspera demais, né? A gente tem que se dar bem com todo mundo, se na medida possível. Se quiser ir pro céu, você tem que se dar bem com todo mundo, né? Eu não tenho inimigo, pelo menos eu acho. No meu ponto de vista, eu não tenho inimigo em banda nenhuma. Mas tem pessoas que às vezes perdem a gente mesmo, da convivência da gente. Parece que fica meio. Não se adapta muito com a gente, né? Mas é uma coisa que você tem que relevar também, porque a gente não agrada todo mundo mesmo. Até Jesus veio na terra e tentar acabar com ele, né? E se ele voltar é perigoso acontecer a mesma coisa. Por isso que ele já vai vir nas nuvens fica mais alto. Daí aqui de baixo não pega ele. É uma brincadeira que eu fiz aqui, mas tem lógica do jeito que o mundão vai estar perdido. Se aquele tempo que não tinha aqueles armamentos, já quiseram acabar com Jesus, né? Imagine agora com esses armamentos loucos que fizeram, né? É bomba e não sei o quê. Mas Deus não tem pra ninguém. Deus deixou ser abatido naquela época pra quebrar corações, né? Mas parece que o povo, de uma certa forma, não aprenderam a lição, né? Até hoje, bagunçado. Aquela época já era bagunçado com Jesus aqui na terra. Imagina sem ele aqui. Aqui tá chegando em Três Corações, ó, os tanques. Aqui se sair guerra, já tem preparado, já tem dois na entrada aí, ó. Um cada lado, o pessoal parte tirar foto, dá pra bater lá, ó. Só sei de uma coisa, a gente brinca, a gente fala, a gente refala e interage com todo mundo. Mas o canalzinho nosso aí, só gente boa que interage aí. Pessoal, são tudo gente boa. De vez em quando parece meio áspero ali. A gente releva e se for muito difícil, você não responde, bloqueia, porque daí a gente fica um canal filtrado, no caso, né? Uma vez teve um que tá, que eu fiz um vídeo numa cidade aí. Não vou falar nome porque é antiético, né? Fiz um vídeo numa cidade aí. E entrava um cara e só ficava carcando a lenha na cidade. E daí algum outro
rebatia, né? E daí ele encarcava a lenha mais forte ainda e não tinha. E fui vendo, eu não, só mandava um coraçãozinho e tal. Mas a rispidez era tão grande que eu acabei bloqueando. E daí fica ruim, né? Mancha, né? Às vezes a pessoa até é boa, mas a o que sai da boca, a semente não tá sendo legal, né? A semente. Uma coisa de padre, pastor, vai pregar. O cara fala, não vou mais na igreja, não. Aquele cara lá cheio de pecado. Tô falando com os outros, fala, né? E quem é o que? Quem é você, um ser humano pra julgar o outro, né? Mas daí, às vezes, não vou na igreja mais não, porque o pastor lá e o padre, seja quem for lá, independente da religião, fica lá falando de Deus, mas é, faz isso, faz aquilo. Você vai lá por causa dele ou por causa de Deus? Por causa da semente que está sendo semeada? Hã? Né? Você tem que focar em Deus. Tem que ler a Bíblia, entender a palavra, o texto, o contexto, para ninguém te enganar. Ninguém te engana. Você sabe o texto e o contexto e foca em Deus. Porque você sabendo, tendo discernimento para entender, às vezes a fruta tá podre, mas a semente tá boa. A semente que é semeada, ela vai gerar novos frutos, sadios, né? Então você não fica aí, ah não, o cara vai lá pregar a palavra. Eu tô falando assim num modo pra ir na ferida mesmo, entendeu? Vai lá pregar a palavra, isso vale para todos os aspectos da vida, toda a circunstância, né? Aí o passando aí o Pelé vai cansar esse braço direto erguido. Parece que deram uma pintada ali, passaram a tinta no Pelé. Deram a pintada no Pelé. Tá mais vivo a cor, né? Que nem eu tava falando. A gente, quem é a gente pra julgar os outros, né? Julgar é só Deus. Ele é o juiz, ele é o advogado. Então, se você for focar em coisas erradas, ah, não vou na igreja mais, porque o pastor, o padre, o monge, seja quem for, ele peca, ele adultera, ele fala mal dos outros quando não está na igreja, ele bebe uma cervejinha. Você não tem nada a ver com isso. Você tem com Deus e com a semente que está sendo semeada. Talvez a fruta não esteja tão sadia, mas não foque na fruta, foque na semente, foque em Deus. Tenha discernimento para entender a palavra. Eu estou falando disso de palavra de Deus, porque Deus é família. Então você tem que começar do começo. Deus é o princípio de tudo. E Deus é família, então a partir dali o resto é consequência. Tudo que vai se dando, acontecendo na vida da gente é consequências de tudo Deus criou, o princípio, o pivô de tudo é Deus. Então a partir dali o resto é consequência. Tudo, o que tiver de ser pra gente não é pra outro, né? Então vamos largar a mão de ver defeito dos outros, não. E vamos largar a mão de murmurar. A gente é falho, de vez em quando a gente dá umas balagadas de beijo. A gente dá umas murmuradas aí, mas vamos tentar eliminar isso o máximo que puder da vida da gente. Porque quanto mais a gente reclama, além de a coisa não fluir, ainda é perigoso você ficar ansioso, uma depressão aí, tudo à toa. Não focar. Se der abacaxi pra você descascar, foque em Deus, descasque. E com Deus a coisa flui, não importa o problema, não importa o deserto. Você vai só passar por ele, daqui a pouco você tá pular de lá dele, né? Eu falei isso aí porque eu lembrei do comentário lá do cara fazia, mas isso foi bem no começo do canal. Tudo que o pessoal aí rebatia. Não sei se quem está no início lembra disso. Eu não vou falar a cidade, não vou falar na outra pessoa, porque fica ruim, antiético, né? E a gente não quer confusão, a gente quer só coisa boa, né? Eu falei isso porque. E quando a gente fala alguma coisa que você não concorda, tem gente aí, tem maioria do povo aí que interage com nós. Isso são tudo pessoas cultas que sabem responder. Tem bastante. Bastante pessoas aí, intelectuais, inteligentes aí, nós todos somos, né? Mas tem gente que sabe usar melhor, né? A inteligência. Todos nós somos, tem que só exercitar ela. Exercitar ela, né? Tudo que você exercita, melhora, né? Então vamos exercitar as coisas boas, né? Tudo que você for fazer, procurar fazer bem feito,
Se você vai fazer um serviço, fazer mal feito, você vai aprender a fazer mais, você sempre uma, vai piorar a qualidade, né? Então, é a mesma coisa de um pedreiro, ele vai sentar a porta, a janela lá, ele senta tudo torto, a porta fica rigindo. Então procurar fazer bem feito, que se for um outro lá, ele fala, quem que sentou essa porta? Foi fulano, eles vão atrás do cara. Tudo que você for fazer, fazer bem feito, né? E eu entrei passando caminhãozão e não vou dar conta agora. É terceira faixa, subida. Vamos ver, ele acelerou e eu que fraqueci o pé. Agora tem que ir, senão agora vai, agora tem gente atrás, né? Aqui não tem problema, que aqui é duplo. Tem uma fila de caminhão atrás. Hein? Mas aqui eu acho que. É que eu tô pesado, né? E eu vim conversando e olhando só pra frente e agora vai dar pra mim entrar pra lá. Aqueles novecheiros de cimento tudo pra trás aí. É que nem eu tava falando pra vocês. Tem que fazer isso. Focar em Deus, ter discernimento, ser educado, independentemente da situação. Porque é uma briga de trânsito, por exemplo. Essa curva tem me cortando ela aqui. Aí, três corações, a palavra já é campanha, tá vendo? Então, meu povo, é briga de trânsito. Se for dois estressados, mexer. Dois estressados lá, tiver armado, Deus do livro, não dá nem pra pensar nas consequências, né? Então sempre um tem que ter discernimento, na verdade todos tinham que ter discernimento, paciência pra resolver, independente da situação, resolver tranquilo, né? Mas sempre tem uns fardos de ar que chama pra seis, né? Aí fica ruim, né? Vai com os dois chama pra seis. Vai pra 12, vai pra 15, aí lascou, né? Um de truco lascado. Aí você vê como tá trepidando essa parte. Tá vendo? Mas é isso aí então, meu povo. Vamos descorpando aí as matraquezas. Então aqui na BR-381, passemos ali região de Carmo da Cachoeira. Passemos Três Corações e aqui já pertence a campanha. Daqui pra lá já é campanha. Posso fazer dinheiro tá aí na frente. Bem mais logo pra frente aí. Beleza? Fiquem com Deus, até a próxima. Tchau, tchau e fui.